Pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos fazer mais um vídeo de Faça Você Mesma. Muita gente viu esse cupcake aqui, olha, nas minhas redes sociais. Se você não me segue lá nas redes sociais, o endereço de como me encontrar vai estar aqui embaixo no box de informações. A cerejinha, ela é solta porque serve como um porta-copos. E foi um sucesso, todo mundo pedindo: Val, ensina pra gente, mostra como é que faz. Então hoje eu vou ensinar vocês a confeccionarem esse jogo americano de cupcake. Vamos lá, assiste o vídeo até o final, vocês não vão acreditar. Ele é super fácil de fazer e é uma peça que você pode usar na decoração da sua casa, você pode vender, você pode presentear. Eu tenho certeza que vocês vão gostar e vão fazer também. Se você fizer, não esquece de me marcar lá na sua rede social, porque eu vou amar ver o de vocês também, que eu fico assim: ai, será que elas fizeram? Será que elas gostaram? Ah, e se você está chegando aqui agora no canal, não deixe de se inscrever para você acompanhar os próximos vídeos e também de avaliar esse vídeo se você gostou da ideia aí do cupcake. Então vamos lá, confere aí o passo a passo. Vamos à lista então dos materiais que a gente vai precisar para confeccionar o nosso jogo americano de cupcake. Primeiro vocês vão ver aí o tecido. Vão escolher a estampa que vocês quiserem. Eu fiz aqui, olha, nessa estampa. E agora eu vou fazer com a cobertura do cupcake com uma estampa diferente. E usei também a manta acrílica. A manta acrílica, ela serve para dar aquela espessura mais durinha no jogo americano. Bom, eu vou disponibilizar lá na minha página do Facebook um molde. Esse molde, gente, ele vai estar em tamanho pequeno. Então vocês têm que ir num lugar para fazer do tamanho grande. E aí vocês vão ver o tamanho do jogo americano que vocês quiserem. Então a gente vai passar essa base, olha, primeiro a base do cupcake com o tecido dobrado. Ele tá dobrado. Eu venho aqui e vou fazer o meu risco. Bom, agora o próximo passo eu vou cortar a minha manta acrílica. Então, ela não precisa ser dobrada, tá? Como foi o tecido. Eu vou colocá-la aqui em cima. Vou colocar o meu tecido, o meu corte já aqui. Olha, e vou alfinetar pra a manta não correr. Ó. E agora eu só venho cortando esse pedaço aqui do tecido. Esse mesmo passo que eu fiz aqui, eu vou fazer também com a cobertura do cupcake. Eu vou fazer tipo um sanduíche. São três partes, tá vendo? A manta e os dois tecidos dobrados. A mesma coisa que eu fiz na base, eu fiz também na cobertura aqui do cupcake. Eles são duas peças separadas. O que eu vou fazer? Eu vou passar uma costura e aqui em cima eu vou deixar uma abertura, tá? Pra gente poder desvirar o nosso cupcake. Aqui a mesma coisa. Eu vou deixar outra abertura também. Eu vou deixar outra abertura também pra gente poder desvirar. Então eu vou começar agora passando a costura. Finalizei a minha costura, tá vendo? Deixei aqui, olha, aberto para eu poder fazer para poder virar o meu tecido. Feito isso, eu vim com uma tesoura de picotar e recortei toda a beirada do meu tecido, da minha base. E aí agora, como eu falei para vocês que a gente tinha que deixar um buraquinho para a gente poder abrir, eu venho aqui e vou virar. E agora, olha, o rachi, ele é bem útil para isso. Olha, eu vou acomodar aqui o tecido. Tá vendo? Esses cantinhos a gente empurra bastante.
e prontinho. Agora eu vou fazer a mesma coisa com esse lado, que é o lado da cobertura do cupcake. Antes de eu virar aqui a minha cobertura, eu vou dar um macete para vocês, que é uma coisa que a gente não pode esquecer. Você tá vendo esses biquinhos aqui, olha, esse cantinho? A gente tem que pegar a tesoura e vir aqui, olha, e cortar, dar vários picotes assim, olha, pra gente poder abrir a costura e ele não ficar enrugado, tá? Mas com muito cuidado pra gente não pegar a costura, senão a gente estraga o nosso trabalho. Então eu venho aqui em todos os lados e vou fazendo isso, porque se você não fizer, na hora de desvirar, vai ficar agarrado e ele não vai ficar com um contorno, um desenho bonito. Bom, já finalizei aqui, já desvirei as minhas duas partes do cupcake e vocês observem, olha como ficou a costura aqui, olha certinho. Se a gente não dá aqueles picotes, naquelas picotadas aqui no meio, ia ficar um trabalho muito feio. Bom, agora a gente vai fazer a cereja do nosso cupcake. Então, para isso, a gente vai fazer o mesmo procedimento que eu fiz nas duas partes do cupcake. A gente vai usar o tecido, vai usar a manta acrílica e a gente vai usar também um pedacinho de feltro para a gente poder fazer esse cabinho aqui da cereja. Ó, prontinho. O mesmo procedimento eu fiz com a minha cereja. E agora eu vou fazer o quê? Eu vou passar a ferro essas três peças para depois a gente unir então as peças. Por que que eu passo a ferro essas peças? Para ficar um acabamento melhor e também para a manta acrílica poder aderir ao tecido. E aí eu aproveito para bater bem a costura também. E olha, colocar também aqui aquela nossa abertura, tá vendo? A gente coloca bem certinho para quando a gente for passar a costura, não dá problema. Bom, próximo passo, a gente vai bater uma costura bem vindo aqui nas pontinhas de fora a fora, e aí você vai escolher o ponto que você desejar na máquina. Com isso, a nossa abertura aqui, o nosso acabamento, ele já vai ficar fechado e a gente não vai ter problema. Já passei toda a costura já no meu cupcake e agora a gente tem duas formas. É, a gente pode colar ele direto assim, olha, como eu fiz aqui no primeiro, passando toda uma costura. E aí a gente começa colando uma parte na outra, a gente começa costurando por aqui. E aí já cola direto uma parte na outra. Ou você pode fazer também dessa forma, a gente faz aqui, olha, a gente costura em separado e aí a gente vai colocar esses botões, que aí eu acho que fica até um pouquinho mais mimoso e aí a gente consegue unir as duas partes. Então eu agora, olha, eu alfinetei aqui nas duas pontas, já colei um botão, esse botão, e agora eu vou pregar todos os botões. E a cereja ela ficou assim. Você também pode usar um botão e pregar aqui em cima. Colocar aqui, olha, um botãozinho e pregar aqui em cima. Mas eu vou ser sincera para vocês, eu optei por deixar solto, porque ele vai servir de porta-copos quando a gente for colocar a nossa mesa. E aí a gente coloca aqui assim do lado e consegue colocar o copo. Eu vou finalizar aqui agora e já já eu volto montando uma mesa assim bem simples e para ilustrar mais ou menos e vocês verem como fica bonitinho. Prontinho, já preguei todos os botões e agora eu vou começar a montar uma mesa. Eu coloquei aqui só dois lugares. Você pode fazer colorido também, que eu acho assim bem legal. Pode fazer assim, cada um de uma cor. Você vai montar uma mesa assim bem colorida, ou então você pode também unificar e fazer de uma cor só.
Esse foi o resultado final, então, aí do nosso passo a passo aí do jogo americano de cupcake. Eu coloquei assim uma coisinha bem simples na mesa, porque eu acho que o próprio jogo americano ele já dá um charme bem grande assim na mesa. Então, olha só, eu coloquei aqui, foi um prato mesmo assim para você jantar. E aí eu coloquei, tá vendo a cerejinha? Ela fica bem do ladinho e serve como se fosse um porta-copos. Mas se você preferir, você também pode fazer da forma como eu falei, pregar aqui em cima. Eu optei por deixar assim, que eu achei assim bem mais interessante. Aqui eu já montei uma mesa como se fosse para um café ou um chá, alguma coisa assim. E aí eu coloquei ele menorzinho e ficou assim, muito gracioso. Com certeza vai assim dar um ar bem especial na sua mesa. A garotada com certeza vai aprovar, né? Já pensou a criançada sentando numa mesa dessa? Bom, pessoal, espero muito que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Não deixem de avaliar se você gostou, clicando aí no gostei. E também de compartilhar com seus amigos. Fico muito feliz, assim, porque muita gente gostou dessa ideia e me mandou e-mail, me mandou mensagem, pedindo para eu reproduzir aqui no canal. Então tá aí, espero que vocês tenham gostado e aproveitado aí da ideia. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!